É isso aí, pessoal, bem-vindo a mais um vídeo. No vídeo de hoje estarei dando dicas de como instalar o piso laminado, piso vinílico. Esse aqui é o modelo clicado, tá vendo? Ele é de clique, então é um pouco mais fácil a instalação. Essa é a manta, tá? Tem que utilizar. Outra dica: se você for esticar o piso na horizontal, igual eu tô fazendo aqui, ó, nesse sentido, você tem que aplicar a manta no sentido contrário. Agora, se você for aplicar o piso nesse sentido, a manta tem que ser sempre no sentido contrário, tá bom? Essa é a primeira dica de ouro aí, tá bom? É, eu resolvi fazer aqui no meu apartamento porque peguei alguns orçamentos aí, o pessoal cobrou R$ 500 para fazer a instalação. É um apartamento pequeno, cara, então eu achei muito caro. Aí o primeiro passo é esse, aplicar a manta. Você tem que ver se o piso está bem nivelado, tá? Se o piso está retinho. Eu passei uma massa niveladora aqui. E é o jeito que está ficando aqui, ó. Tá vendo? Só não repara a bagunça aqui porque a gente está em fase de obra, né? Então tá bagunçado. Mas aí, como é que tá ficando? E aqui você tem que lembrar de deixar 1 centímetro de cada lado, tá? Na parede, ó. Tem que deixar um vão. Tá? Nos quatro cantos da parede tem que deixar um vão. Beleza? E depois o rodapé vai tampar tudo isso aí. Tá bom? Olha o jeito que tá ficando. Tá ficando um trabalho bacana aí. É um pouco trabalhoso a parte de recorte, mas é tranquilo. Ó, vou ensinar como é que faz aqui, ó. Pra instalar a régua é muito simples. Você vai pegar uma aqui do lado, ó. Eu vou ensinar apenas com uma porque depois o restante é só seguir a mesma linha de raciocínio. Com a mão é ruim de encaixar. Você vai encaixar aqui, ó. Ó, tá vendo? Ó, encaixou aqui e clicou. Apertou aqui, ó. Vem com o pé aqui, ó. Pronto, instalou. Aqui eu só tô mostrando como é que faz a clicagem aqui, a montagem. Mas outra dica de ouro aqui que eu vou passar para vocês é o seguinte: nunca coloque ele paralelo, sempre vem amarrando ele, tá? É a dica do fabricante também, tá? Você faz assim, ó. Entendeu? Faça assim, clica ele aqui, ó. Pronto. Sempre vai amarrando ele, nunca faz emparelhado, tá bom? Igual aqui, ó, vou dar um exemplo para vocês aqui. Quando eu comecei a esticar aqui, o que que eu fiz? Eu peguei a régua inteira, certo? A régua inteira. Depois eu peguei mais uma régua inteira. Quando chegou aqui, deu o recorte. A sobra desse recorte que deu nessa parede, eu joguei aqui. Entendeu? Eu joguei pra cá. Aí eu vou amarrando, entendeu? Fui amarrando. E aí, tá vendo os recortes? Ó, as amarrações. Tudo travadinho, ó. Ele não tá bem alinhadinho. Ó, você passa o pé, você não sente nenhum remendo, nada. Bem show de bola o acabamento. É isso aí, pessoal. Se vocês tiverem alguma dúvida aí, é só dar um toque aí, põe no comentário aí, que eu puder ajudar, eu vou estar passando para vocês, tá bom? E depois eu vou ensinar como é que faz a instalação do rodapé passo a passo, tá bom? Beleza? Um grande abraço aí.